Mirela Romina. Nesse momento, a vocês pode se segurar aí que o doutor está chegando e ele vai entrar em um processo. Certo? Não precisa vir para casa, não. Recebendo aqui o nosso carinho, o nosso abraço. Olha, prepara o Instagram de vocês. Publique nas redes sociais, faça como eu, viu? Já colei lá no meu Instagram. Léo 13. 13 estreando aqui hoje. Que coisa boa, é a família do 3 começando. E não é força de expressão não, é voto declarado mesmo, viu? É voto declarado mesmo. Aí, Beto, pra gente é voto e a gente arruma espaço pra moto, viu? Vamos até caber a moto. É gente, é moto, é carro, é voto. E vamos nós na pisadinha do 13. Atenção, dona oposição, calma, que a pesquisa só está registrada, ainda não está divulgada, calma. Vem aqui, deixa eu ler esse cartaz. Rivotril, para se manter calminho, 13 miligramas, venda sob prescrição do doutorzinho. Thank you.
cambada, grande cambada do Trente. O Santa Rimoró para o grande Madriata, está aprovado. Yeah!